nosso primeiro episódio, ele reproduz o nosso processo de seleção, né? Ele é um microcosmo do grande processo de seleção que a gente faz para escolher, para chegar nesses 12 candidatos que vão concorrer ao nosso prêmio. As inscrições do Desafio da Beleza tinham um site no canal GNT. As pessoas tinham que preencher os dados e mandar até 4 fotos pra gente de trabalho e um vídeo dizendo por que queria participar e por que merecia participar do programa. Por que eu mereço participar? Escolhemos um lugar bacana, que é um marco da arquitetura recente aqui na cidade de São Paulo, que é o Centro de Cultura Judaica. Como tinha muita gente lá fora e a gente não sabia exatamente quem ia ficar no programa, a gente tinha que entrevistar todo mundo. Enquanto a gente estava ali na recepção, tinha o pessoal já produzindo o segundo espaço, que era onde seria o desafio. Torquato e a Fernanda chamaram os maquiadores para a primeira prova. Bem-vindos ao Desafio da Beleza. Vocês vão nos mostrar do que vocês são capazes. Que vençam os melhores. O propósito disso era maqueie a sua amiga e nos conta quem você é. 20 minutos valendo! Você realmente tinha que escolher aqueles que se destacassem, não só pela sua personalidade, mas também e principalmente pelo seu profissionalismo, né? Naquela mesma hora já se tomava uma decisão sobre quem passava para a próxima fase e quem não. Foi indo, o último grupo tinha 2 pessoas muito talentosas, uma vaga só. A gente acabou abrindo uma exceção e deixando as 2 passarem. Então foram 21 para a próxima fase. Caio, você passa para a próxima fase. Washington, você também passa para a próxima fase. O legal é que a gente fez cada coisa em um ambiente diferente dessa locação. Então a gente aproveitou tudo que tinha por lá e, nossa, tem uma estrutura grande de gerador, de luz também. Tem um tutorial, uma aulinha do Torquato, que é uma coisa que a gente estabeleceu como permanente no formato, então todos os episódios têm um tutorial. Segunda prova, vocês terão que fazer a pele e uma maquiagem super clássica, mas de bonita na modelo de vocês. Cada um dos maquiadores fez então o que quis, né? Mas dentro do briefing, do tema da maquiagem clássica, uma maquiagem de beleza. Nessa última cena, estava previsto para a gente fazer de dia. Começou a cair a luz, a gente esperou um pouco, porque até ia ficar mais legal se fizesse à noite, ia ficar um pouco mais dramático, então a gente resolveu esperar um pouquinho, escureceu, a gente já com as luzes posicionadas, fez o anúncio de quem ia pra casa. Essas maletas aqui são os passaportes para entrar na casa. Programa 2 era o nosso primeiro programa no estúdio. A gente, diferente de outros reality shows que você tem um canto para cada coisa, um cenário para cada coisa, a
A gente resolveu fazer um estúdio que a gente chamou de 360, né? Um estúdio que, para onde você apontar a câmera, você está coberto e em que todas as atividades que a gente tem dentro do programa possam acontecer ali dentro. Para a gente não aparecer nas gravações, a gente posiciona as câmeras atrás do espelho. Teste do espelho. A gente fica todo de preto, com luvas pretas, para não aparecer no reflexo. E efetivamente você tenha das pessoas que estão convivendo ali dentro essa sensação de ser o seu espaço, seu ateliê. Assim, todos os realities, ou sei lá, na maioria dos realities, tem a presença da câmera lá e eles acabam ficando um pouco intimidados por conta disso. A gente tentou colocar as câmeras por trás do espelho para tirar um pouquinho essa intimidação que a câmera traz. Só nessa parte aqui tem umas 400 lâmpadas. Naquela parte ali, é tudo lâmpada HO de 2,20 metros. Somando essa com as outras de lá, 85 lâmpadas. Foi na faixa de 400 lâmpadas. De LED tem 480 lâmpadas também. Tem quase 2 mil lâmpadas aí no cenário. Tá 10. O segundo episódio, o desafio era fazer um make dos anos 60. Foi a primeira vez que os maquiadores entraram no estúdio para fazer uma maquiagem com os produtos que a gente tinha disponível lá para eles fazerem, com a estrutura que a gente tinha lá, da bancada, da cadeira, da própria iluminação, tudo mais. É o episódio em todo desse reality que é o mais normal, assim, que a gente definiu o padrão, que é para as pessoas também entenderem o que esse programa é. Aí depois, a partir do momento que as pessoas entendem o que o programa é, você pode brincar com o formato. Acho que todo mundo teve um resultado bastante satisfatório, menos a Maria Pia, que acho que ficou um pouco nervosa. Apesar da prova ser um pouco mais tranquila e mais calma, e eles terem um pouco mais de tempo do que eles tiveram no primeiro programa, ainda assim parece que ela ficou mais nervosa e não conseguiu dar um resultado bastante bacana. Eu vou procurar no Furato já. E a pessoa que vai sair hoje do programa é... Maria Pia. Eu achei justo, é que eu vi que tava bosta mesmo. Uma das coisas legais do reality que a gente sempre tem é assim, os participantes não sabem o que vem na sequência, eles não sabem o que eles vão fazer. A gravar são 13 e 19. Vamos lá, Zé! Vamos, ó, horário, ó. Ele é um fanfarrão. Quando eles achavam que entrar no cenário, eles saíram por outra porta, direto pra van, sem saber pra onde ir. Indo pro Teatro Abril gravar uma prova de maquiagem pra peça de teatro ou musical. Só pra eles fecharem as cortininhas, pra gente ver. Ele fala que não pode espiar, quem espiar tá eliminado. Como o teatro é super bonito, a gente, lógico, queria mostrar umas imagens do teatro. Deu, valeu, né? Legal. Gravar no Teatro Abril, nos bastidores do musical Familiadas, foi uma conquista da produção. Foi uma negociação demorada, porque a gente tinha que ter autorização tanto do espetáculo, mas também dos atores, porque a gente gostaria de gravar com eles. O programa da Familiadas também era um super desafio pra gente, porque a gente tinha um cronograma muito certinho, porque naquela noite ia ter peça. E aí a gente teve a gentileza e a sorte de conseguir a autorização do pessoal da família Adams, especialmente Daniel Boaventura, que é o protagonista, que foi muito gentil de participar do programa, e Rogério, que é o ator que faz o tropeço, que foi o personagem que veio ali interagir com ele. Os
os maquiadores tiveram que se automaquiar. Foi o único desafio que eles tiveram até agora, de se automaquiar. Uma das especialidades, naturalmente, dentro de maquiagem é maquiagem para teatro. Uma coisa diferente de uma maquiagem social, de outras coisas, diferente de maquiagem mesmo cênica, quando você faz isso para filmar ou para gravar, você precisa ter um efeito, um impacto de longa distância, as pessoas ficam distantes do ator que está interpretando quando em cima de um palco. Ainda naquela ideia de fazer um final diferente para cada um, vamos fazer o eliminado, as luzes dele se apagando. Só que lá no estúdio, as luzes dos espelhos, que é onde a gente estava com o plano, elas são individuais. Então a gente teve que fazer todo um esquema para fazer uma sequencinha de luz se apagando. E dois, e três, e quatro, e cinco, e seis, e sete, e oito, e nove, e dez, e oito. Eu tinha um pouco de receio do que de fazer esse programa de trás pra frente. Não sei se essas pessoas iam entender, eu não sabia se ia ficar bacana, porque a gente tá tão acostumado a ver reality show quadradinho, no formato certinho. Como as pessoas conhecem essa estrutura, como o espectador já conhece essa estrutura, a gente pode ter alguma liberdade para dar alguma magia a essa estrutura. Esse foi o segundo programa que a gente fez dentro do estúdio. O primeiro foi o programa 2 e o segundo programa que a gente fez dentro do estúdio foi o programa 4. A gente brincou, fez os apresentadores chegando atrasado, como se eles tivessem se perdido no tempo. Então a Marina começa o programa. Ué, olá, bom dia. Torquato e Fernanda estão atrasados? Ou vá? Então acho que eu vou chamar a nossa jurada convidada e a gente vai começar antes, então. Os participantes tinham dois desafios para fazer essa maquiagem de rejuvenescimento. Um que é técnica, que eles tinham que rejuvenescer mesmo a mulher, e uma outra que eles também tinham que deixá-la bonita. Eliminado foi o Caio. A gente fez um final como uma referência pro De Volta para o Futuro, né? Caio, você cansou nossa beleza. Foi um carro assim, chama fumar. Depois vocês veem.